Os ventiladores, vídeo 22. Ai, ai, que eu tô fazendo aqui? Nós, Marine. Ah, onde é que a gente tá? Não sei. Ai. É, já caiu cheirando chulé, né? Eita. Vou me afastar daqui. Ai. Esse meu pé que não presta. Caiu de cara. Vossa. A Ux também caiu de cara. Ai, tô com dor de cabeça agora. Ai, ainda bem que eu subi de cara pra cima. Caí de cara pra cima. Foi bem legal essa queda do Samsung. E a fala dele. Pô, mano. É, a gente pode ir pro sol. Vamos lá pro sol. Cuidado pra ninguém cair, porque a gente vai escalar. É verdade. Ai! As paredes não é muito confiável. Ai. Ai. Ai, tem. Sou ninja. Nossa. Como que você chegou aqui, Aux? Até 100. Ai, meu Deus do céu. Tô caindo. Tô caindo. Ai, eu sou muito leve. Pegar algumas coisas pra fazer você ser pesado. Vamos pegar aqui um óculos e pôr dentro de você. Melhor, uma pilha. Uma pilha pra impedir que você voe. E agora os óculos. Pronto. Me derrote, vento. Ai! Por que sempre eu só falar? Ai. Ai, meu Deus do céu, vou cair. O vento vai me jogar longe. Ai, meu Deus do céu. O ventilador tá tudo caindo. Ai. Vou ficar de cabeça pra baixo. Tomei um óculos. Porque é só pensar que dá errado. Onde já se viu, hein? Tô na praia. Que praia que não tem areia. Tem lá embaixo. Ai, que solzinho bom. Ai. Sol bom. Ui! Ai, eu vou ficar aqui. Assim. Pôr meu óculos em cima pra me proteger. Eu vou ficar aqui. LG, me protege! Eu posso ficar tranquilo. Porque eu já sou um pouquinho pesado. Ai, cara, eu tô com dor de cabeça. Eu caí de cara no chão. Eu amassei minha lataria. Posso ficar aqui? Não. Então eu vou. LG, me cuide. Cuida de mim. Só eu que. Sempre é eu que vou por último. Ah, que droga! Toma aí um óculos. Vai ter que ser óculos escuro. Esse óculos, a vovó Zilda que deveria usar. Ela não enxerga nada. Não fala isso da nossa vovó. Esse óculos aqui tá de. Esse óculos aqui tá mal criado pra sair, hein? Fazer a maior doideira. Pronto, saiu. Marrou! Ai, minha mamãezinha! Ai! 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 Ó, ficou gravando. Onde já se viu, gente? Ventiladores no sol. Com óculos. Auaux. Comi minha camisidade toda. Ó, o NV156P. Eu quero me bronzear. Rabronzear. Quem tava com a capa de escrita de massa de tomate de elefante. Era a Manei T9J, tava tudo bronzeado de amarelo. Porque ela é vermelha.
Aí ficou tanto tempo no sol. É os ventiladores vídeo 22. Mano, é que o vento sol deveria ter vindo. Coitado do Mini 20, tá lá no porão todo desgramado. É verdade, é tron, todo espedaçado. Ai. Ai, meu Deus do céu, minha mamãezinha, eu caí. Que barulho é esse? É só o portão ali do vizinho. Ah, que tanto de mosca é aquela ali no poste? Não sei. Não dá pra focar, azar. Deve ser algum fio queimado ali. Algum fio que queimou. Olha! Alguém tá empinando pipa. Mano, alguém tá soltando papagaio. Cadê? Olha lá, depois da fiação, ó. Mano, alguém tá soltando papagaio. Alguém tá soltando papagaio. Mano, alguém tá soltando papagaio, deixa eu ver. É mesmo? Alguém tá soltando papagaio. É, o pior de papagaio que se for na rede elétrica já era. Verdade, hein? Queimou, já era. Ai! Acabei com o meu bronze. Ai, meu mamãezinha. Ó, tá quase um. Olha lá a pipa ali. Depois da rede. Agora começou a cair. Uma pipa de borboleta, é isso? Pessoal, vida manhã gaba. É. Ó. Que barulho é esse na rua? É o filho da desgrama do pessoal passando de bicicleta. Aqueles moleque. Nem me fala. Matheus vai ter que pôr o braço em cima de mim. Enquanto isso, a gente tá observando o papagaio. Vamos pra casa. Mas já. Vamos pra casa! Ah. Ainda bem, eu nem queria ficar aqui mesmo. Ah.